grande catapulta! Grande! Louco catapulta! Catapulta, exatamente! Entra! Ops! Vê-se logo! Esse gabarito! Perfeitamente espantoso! Deixa estar! Senão depois o Rodil não te apanha, pelo amor de Deus! Ali do lado de fora, como é que é possível? Desculpa. Senta aí, catapulta, senta aí! Catapulta, é um prazer ter-te aqui na minha casa. Eu sei que tu chutas com os dois pés, cabeceias com a cabeça. É isso, solta aí, solta aquela cabeça, e és um caso espantoso, catapulta. Fica aqui em casa, ao abrigo dos olhos, os olhos indiscretos daqueles, aquela malandragem do desportivo dos esportes. Isso é que nunca na pesada. Eu só gostava era de saber qual é a ideia. A ideia? A ideia? Sim. Oh, meu cara, a ideia é exatamente manter-te ao abrigo daquela gente e fazer com que tu faças o contrato exatamente com os Fluminantes. Eu quero que... A ideia é essa. Não faltava agora mais nada, assinares com aquele clube zeco. Quando tens abertas as portas dos gloriosos Fluminantes. Queres uma aguinha mineral? Uma aguinha mineral para ti, queres? Não, por acaso agora ia beber uma cervejinha fresquinha. Cerveja, qualquer da puta. Cerveja não, cerveja. Bem, uma vez sem exemplo, vai uma cervejinha, mas eu sei. Anda. Eu sei que é que uma cervejinha está aqui assim. Eu sei, uma vez sem exemplo, eu sei que tu és um homem que não bebes, que não fumas, és um homem que estás perfeito. Não. Peraí, acho que o cigarro faz um bocado mal, sabe? Um homem do teu gabarito, um ponta de lança como tu não devia fumar de maneira nenhuma. Mas olha que eu não, eu já... Oh, homem, eu sei, não assinaste, foi a tua sorte que não tens assinado. São estas horas tens lá jogar para aquela porcaria do desportivo do desporto, aquelas camisolas horríveis. Mas tu sabes qual é o equipamento do desporto deles? Sabes? Mas os Fluminenses não são... Não, peraí. Camisolas são castanhas e lilás, achas isto normal? Não, os Fluminenses são... São, mas poderia não ser. São, sobretudo, numa projeção futura, um pequeno grande clube. Aliás, é mais grande que pequeno. Isso é que é. É, evidentemente, sabes, é pequeno, mas tem uma grande coisa. Tem sempre os ordenados em dia. Ah, é? É, exato. Pode não ter em mês nem ter em ano, mas tem em dia. Tem em dia, tem. Olha, para teres um exemplo, calcula tu que ainda ontem pagámos o ordenado de maio do ano passado. Eu não estou a perceber qual é o meu interesse no meio disto tudo. Qual é o meu interesse? Vamos lá, semelhante coisa. Qual é o interesse? Toca-te a puta. Perceba as coisas. Oh, meu interesse é todo. Tu sabes que este clube dos Fluminenses, quiçá pequeno, é catapulta. É aquilo que vais ser catapultado para o estrelato do futebol. Exato. Sabes que todo dia sim, dia não, isto aqui, dia sim, dia não, está aqui assim, o Robson, está o Robson, constantemente, e o Pinto da Costa, aqui constantemente, é verdade. Bem, nos outros dias quem aparece muito aí também é o Damásio, o Horto Jorge, vem cá muito também. E depois quem aparece sempre aos sábados é o Queiroz e o Pedro Santana Lopes. Isso não me interessa nada, eu não estou nada interessado. Eu sei, coitado, ainda por cima é modesto. Um atleta da tua craveira, ainda nestes tempos, saber que estás despido de egoísmo e queres simplesmente envergar a gloriosa camisola dos Fluminenses. Eu não disse isso também, não. Eu sei, claro, eu sei que um jovem como tu tem ambições, é natural. Um homem do teu gabarito, e quais são as ambições de qualquer jogador de futebol? Qual é? Diz-me qual é? Itália, Alemanha, mas sobretudo Itália. Estás a pensar em Itália, seu malandreco! Estás a pensar em Itália! Mas aqui os Fluminenses são a catapulta, como o teu nome diz, a catapulta para Itália! Catapulta para Itália! Então, tudo se passa por aqui assim, tudo se passa por aqui assim. Sabes onde é que começou o Rui Costa? Não. Sabes onde é que começou o Paulo Sousa? Também não. Sabes onde é que começou o Fernando Couto? Não. Sabes onde é que começou o Baggio? O Baggio não. Eu também não, mas também não interessa. Então, podes sonhar com o Milão, com o Inter, com o Bayern, com qualquer, com a Fiorentina, é a gloriosa incerteza do desporto. Ah, isso é que é verdade. Isso é que é verdade. Mas estás com sede? Por acaso, e a outra cirurgia? Então, é nervos, são tudo nervos. Acalma, fica tudo resolvido, homem. Ficas aqui, não sais daqui. Amanhã vai o presidente, aliás, vem o presidente, vem cá. Assinamos um contrato só com vantagens para ti. Para as duas partes. Depois vem a rádio, a televisão, essas coisas todas. Mas eu não quero nada disso. Ele é modesto, meu caro catapulta. Catapulta, exatamente. É necessário. Os mídias são... Eu também não gosto. Eu sou um homem modesto. Eu não gosto de enfrentar as câmaras, os jornais. Mas não. Temos que, se for preciso, tens que enfrentar e dizer assim. Estamos aqui. Olá. Estamos aqui. Esta aqui é a nossa... Tu quase há 8 dias à tua espera na leitaria. Tenho que estar aqui, não é? 8 dias não pode ser. Ah, desculpa, lá estás com visitas. Desculpa. Não, lá. Vem da cá. Anda cá. Olha para a pinta dele. Põe-te de lado. Faz-me põe-te de lado. Olha. Hã? Vê lá se não estás a visitar. Vê só.
senhor, acho que estou a conhecer. Quem é? Quem é? Eu acho que estou a conhecer, que não o conheço lá nenhum. Quem é o senhor? É o Catapulta, homem. É o Catapulta? Não, não é. Mas cadê? Cata, cata. Cata, cata? Pulta. Mas o cata? Cata lá uma catapulta. Não. Catapulta. Estás a chamar isso ao homem e... Homem, não é nada disso. Não chama nada, se burra. Este é o reforço dos fulminantes. É o ponta de lança, homem. É o ponta de lança de grande gabarito, homem. O senhor é isso? Exatamente. Mais. É mais também. É ele que vai salvar os fulminantes. É árbitro, o senhor? Não. Não, burro. Ah, é burro? Não. Não. O senhor é burro? Tu és burro, ele é ponta de lança. As duas coisas. Ele é que é o sobre catapulta, ponta de lança. Ah, catapulta, ponta de lança. Sim, senhor. Assim é catapulta, que é. Ponta. Catapulta, ponta, ponta de lança. Catapulta, ponta. Catapulta, ponta. Exatamente. Este é o que é o catapulta, ponta. Ponta. De lança. De lança. De lança, exatamente. É de lança. Joga a bola de lança. Lança. Está aqui. Lança, bebo cerveja de lança, faço tudo de lança. Já faço tudo de lança. Eu também bebi uma cervejola. Beba cervejola? Mas porquê que bebo? Porquê que estás sempre a beber cervejola? Já vai lá buscar cervejola se quiseres. Mas os dois a beber cerveja é sempre a mesma coisa, não é verdade? Agora temos mas é que pensar noutras coisas, não é verdade? Por exemplo, temos que ir talvez, quiçá, jantar. Jantar é uma boa ideia. Já vamos jantar. Mas primeiro ficamos na cervejinha e já vamos jantar. Então não há nossa. Pronto, há nossa, senhora. Catapulta! Senhoriça! Eu posso correr o risco de me dizerem que eu estou a ensinar o Padre Nosso ao vigário, mas tenho que lhe dizer. Diz. Isto é assim, sabes que... Qual é o problema fulcral do futebol português? É o remate. O remate é deficiente, sabes o quê? O jogador português é um jogador instintivo, cheio de potencialidade, mas falta-lhe um pormenor técnico... O pormenor técnico está sempre a beber, não é o pormenor técnico, não é? Mas ajuda muito. Ajuda, é um bem, filha, de uma maneira. Mas se calhar é gasóleo, então tem que meter. É gasóleo? Se ele é catapulta. Não, é catapulta, por não digas disparar. São mais acebados. O pormenor técnico é fundamental. E eu posso te ensinar alguma coisa, modéstia à parte, sobre isso. O remate é uma coisa fundamental. A posição do corpo, como tu posicionas o corpo em relação à bola, é fundamental. Por exemplo, se estás inclinado, o remate, pomba, por cima da barra. Tens de estar enquadrado com o corpo. Para bem, assim, supresse-te. Ei, pás. Foi quase, e a bola voltou ainda aqui. Voltou. Estás a sentir a distância. Estás a sentir, portanto, estás a sentir? Estou, o que eu estou a sentir é que estou com uma fome de caraças. Está com fome? Está. É cá dos meus, ao seu catapulta, ou será cá dos meus? Está bom. Está. A Alice vem aí, faz um jantarinho e pronto. Homem, depois, um jantarinho. Então, jantarinho. Um homem deste gabarito, que tem um remate e o corpo para a frente e para trás. Não, sei. Eu é que tenho. Tu é que tens o corpo. Agora vais dar um jantarinho ao homem. Não, tem que ser uma coisa como deve ser, não é? Não há nada de substância no frigorífico, portanto. Não, mas vamos ali ao talho do Veiga. O Veiga tem o talho. Vamos ao talho do homem. Do Rui? Do Rui. Sim. Os bifinhos do lombo. O senhor gosta de bifes do lombo? Adoro. Somos dois. Mas tu também vais porquê? Não estou a perceber. Não, temos que ir os dois, porque a gente tem que assinar depois. Temos que ir os dois, não é? Ah, em nome do Fulminante temos que assinar os dois. Exatamente. Mas tem que ser dos diretores, tu também és diretor. Mas faz conta, o diretor foi para o estrangeiro e eu sou o diretor. Aliás, até tenho um ar de executivo também. Achas que ele papa essa? Ele papa essa e nós papamos a carne, não é? Está bem, pronto, então vamos aos bifes. Vamos os dois. Ou só catrapila. Puta, catrapila, qual catrapila? O senhor gosta de bifes com acompanhamento? Gosto. Pronto, a gente acompanha, não é? Está bem, pronto, acabou-se. Agora, como ele é o presidente, que ele é que vai contratar, eu sou o senhor não deve ter reparado, mas eu sou o preparador físico já do nosso dito, clube. Já tinha dito, tu eras o preparador físico. Aliás, vê-se pelo físico. O senhor não se importa de vir para aqui para a gente fazer os nossos... Isso é fundamental. Enquanto a gente vai ao talho, o senhor fica aqui. Tem que largar a porcaria da cerveja. Cada casa. Agora, para. Oh, catapulta, pelo amor de Deus. Isto é desporto, não é? Concentração. Vai, o senhor agora vai fazer mais ou menos o que eu lhe vou dizer. Eu depois tenho que ir ao talho e o senhor fica a fazer. Portanto, é chegar com as mãos aos pés, não fazendo isto, não é? Eu faço, porque já não tenho a sua idade, não é verdade? E o senhor vai batendo com os pés e vai fazendo... Não, batendo com as mãos dos pés, não é? Não é batendo com os pés. E quantas destas? 235, pelo menos, não é? Bah. Não, mas não é não, verdade. Sem entrar os joelhos. Pobre eu que não tenho a sua idade, ó, oh, puta puta. Exatamente. Isa. 230 vezes, vamos nós andando. Pronto, vai. Agora 230 vezes. Vá, 2, mais rápido. 3, 4, a gente vai ao tanque, está bem? 6, não se esqueçam dos bifins. Não, do lombo, é do lombo. É do lombo. Pois é, ali ela fica sabendo que eu não gostei muito. Ouça lá uma coisa.
coisa, quem é você? O que é que você está aqui a fazer? O que é que você está aqui a fazer, homem? Hã? Espera aí, Lila, que eu já descobri tudo. É um gatuno. Que bandido! Apanhámos um gatuno aqui em flagrante delito, homem. Quietinho, hã? Seu bandido, hã? Não estás com medo, Lila? Eu estou a tremer, eu estou, Já te ah, meu bandido! Mas estás feito comigo? Olha lá! Como é que tu vais fazer? Explica lá! Como é que eu vou fazer? É assim, filha! Espera quietinha aí, mãos ao ar! Não se nem um bocadinho, hein? Olha, mal sabes tu que eu tenho aqui uma pistola calibre 56, quieto! Olha, até ao juiz e a polícia! Olha que isso dispara! Isso dispara para lá e para baixo! Dispara, hein? Que tal, hein? Meu bandido, meu malandro! Aqui com isso vinhas a assaltar uma mulher indefesa, não é? Quê? Calado, homem! Coladinho! Não tens vergonha nenhuma! Se fosses meu filho a viajar, o que é que eu te fazia, filho? Bandido! Quietinho aí, Lila! Vamos, calce! Calce, esteja caladinho! Lila, vai fazer uma coisa, baixa-lhe as calças! Baixa-lhe as calças! Eu ouvi fazer isto num filme de detetives. O detetive tirava as calças ao ladrão e depois ele ficava ali e não podia fugir. Mas eu só me quero ir embora mesmo. Olha, quer fugir o bandido, quer quietinho e quieto. Quer fugir o quê, hein? Quietinho. Baixa-lhe as calças. Oh, Alice, eu tenho vergonha. Mas não baixa-lhe. Quieto, rapaz, há até cuecas, hein? Vá lá, baixa-lhe as calças. Pois deste trabalho todo, espero bem que não tenha. Baixa lá. Baixa os dois, Alice. Não, não, não. Quer ver, vá lá. Meninas? O que estão aqui a fazer? Meninas, quem? Olha lá, foi essa a ginástica que eu te ensinei aí. O que é que vocês estão aqui a fazer? Agora já não fazem cá falta nenhuma, vá, gira. Apanhamos um homem cá em casa, quer dizer, a Alice é que o vi primeiro. Mas eu é que baixei as calças. Parate isto, homem. Fazer isto a um jogador de futebol, por amor, o que é isto, homem? É este gajo que marca os golos, é este gajo? Homem, pula-se. Um jogador de futebol não mostra as pernas, homem. Por amor, põe isto para cima. Mas que é uma porcaria de mais pernas, filho? Porcaria? Sim, queria onde até? Desculpa lá, vocês estão completamente loucas. Vocês fazem isso ao nosso convidado. Ao nosso... Oh, Pedro, vê-se muita desculpa. Ao nosso convidado. Aqui ao catapulta, vocês fazem isso, homem. Umas pernas que valem dinheirão, meninas. Umas pernas que valem dinheirão? O que vale é uma porcaria? Não achei graça nenhuma. Vale, umas pernas são catapulta. Oh, vale tanto que nós bifes. Sabes a quanto é que está o preço do quilo do bife? Ah, mas depois de comprar a carne agora. Carninha, da boa. Isto é o catapulta, é o famoso catapulta ponta de nossa, lança. Nossa. Que vai ser o reforço dos fulminantes, perceberam? Ponta de quê? Ponta. Oh, filha, nada, não é nada. Não é nada. De lança, foi quando disse de lança, não é? Ponta de lança, que é o reforço dos fulminantes, fica sabendo? É o reforço da ponta de lança dos fulminantes. E vocês despenam aqui assim como eu despo uma vez com as cuecas. Horríveis, ainda por cima, horríveis. Não, são horríveis, também não são horríveis. São horríveis, têm bonecas, são limpas. Eu não estou a perceber nada disto, Nico. Desculpa, mas eu não estou a perceber. Mas ele é nosso hóspede, porquê? Porque é o catapulta, porque está aqui escondido para não ser levado pelos desportos esportivos do outro clube, perceberam? Tem que ficar aqui assim, exatamente aqui à espera para assinarmos o contrato com ele logo que chegam os dirigentes. É exato, por isso é que as pernas dele valem um dinheirão. Dinheirão. Muito dinheirão. Eu também queria. Logo chegam os dirigentes, assinamos o contrato e pronto, está feito. Uma catapulta vai ser. É só. Ah, aliás, a partir de agora já não são 8 anos de contrato, são 10 anos, ainda é melhor para si. Ela. Exatamente. Ela. E 12 bifes. 12 bifes. E além disso, vai levar um prémio de $1 milhão. Um milhão de dólares. Está cheio de sorte, ó. É verdade. $1 milhão no caso dos fulminantes ascenderem à primeira divisão. Obrigado. Não, terá agradecido. Muito obrigado. Até lá. Seu ordenado 16 contos por mês, não é verdade? Com direito a um par de botas por ano. Jantar em casa de vitória e lanche em casa de empate. É isso. Mas é bife com o homem sempre. É bife com o jantar. Se eu soubesse ia para o futebol assim, aqui é 16 contos por mês. Isso é verdade. E botas. Isso é verdade. E um par de botas, é verdade. Catapulta, um grande abraço. Catapulta. Vamos aí, força. Ah, que não está nada, mas nada. Dá-me. Aqui estamos nós a comer estas coisas horríveis, enquanto aqui o nosso
catapulta, está ali fazendo ginástica. Só pode comer saladas, mais nada, saladas. É uma vida de sacrifício, a vida dos jogadores. A Alice já te faz uma salada, vai continuando. Vai continuando. Um, dois, três, mais rápido. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Exatamente. O que é que me estás a comer o ovo? Não. Vai. Um, dois, três, continua. Não perder o ritmo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Acho que ele aguenta até o jogo assim. Continua. Vai, vamos comer. Adeus. Cá estou. Onde é que tu vais todo engravatado? Eu não vou. Eu vou participar numa cerimónia. Uma cerimónia determinante na futura vida desportiva dos Fluminantes. Ah. Fiz um verso. Determinante nos Fluminantes. Então vou buscar o smoke. Tu? Não rime, não é verdade. Vais é ficar aqui, sossegadinho, aqui smoke, ao pé de mim. O que é que smoke, tu estás bem? Deixa-te estar. Tá bem, eu fico. Eu fico ao pé da minha mulher. Ah, mas os bifes estavam uma coisa muito bom. Estavam ótimos. Ah, o Jonato, sou catapulta. Tu já estás cansado ou catapulta? Catapulta? Não é catapulta, pelo amor de Deus, é catapulta. Ah, é na ginástica, Muita ginástica, mas chegam a só para que chegam os diretores, assinarmos o contrato e pronto, com grandes vantagens, cada vez mais vantagens para ti. Isto é para te falar com toda a franqueza, meu caríssimo catapulta. Mesmo que tem pinta de catapulta, não tem? Físico catapulta, ele é um catapulta. Parece que está à porta do cemitério e tudo, já que as coisas ali. À porta do cemitério porquê? Claro, lembrei-me agora, à porta do cemitério. Aquelas flores. Lembrei-me. As flores das cuecas? Não, as coisas que vão ali, homem. Está nervoso, está nervoso, não percebi porquê ainda. Não percebo o que é que se está a passar. Se calhar que é bifes. Francamente, bem, temos aqui o contrato, temos aqui tudo. É só eles chegarem, imediatamente serão satisfeitos. Caneta, alguém tem caneta? Dá cá uma caneta, isso é fundamental, temos uma caneta. Ó, catapulta, vais assinar com a caneta, que esta caneta já nos deu uma grande alegria. Não é agora. Deu alegrias, mas não foi agora. Mas eu posso assinar. Não podes assinar. Temos esperado que cheguem os diretores, filho. Sem chegarem os diretores, não podes assinar de maneira nenhuma. Não é verdade? Pronto. Achas que isto é o quê? Será que eles vão chegar atrasados? Ninguém sabe. Deus ouviu. Eu cheguei atrasado. Meu caro honorado. Está bom, muito obrigado. Lopes, onde é que estão o homem? E assim, fechei a porta à corrente, tal e pode-se constipar. O homem canta muito. É ele. Obrigado. És um homem de gênio. Obrigado, meu. O catapulta. Até te falta a voz. Catapulta, dizendo. Prazer, alegria que eu sinto de ver o catapulta. Dos Fluminantes. Catapulta. Ponta de lança que nos faltava. Exato, isso era o ponta de lança, exatamente. Faltava-vos o quê? Ponta de quê? Desta vez é de lança, filha. De lança, claro, ponta de lança que faltava. Repara bem na pinta do catapulta. Estou a ver a pinta do catapulta. Vamos lá, isto. Quando é que está pronto? Já está aí? Pronto, imediatamente está tudo isso. É só assinar e pronto, não há nada para fazer. Está aqui, saber. E o catapulta leu e está de acordo? Não leu e está de acordo. Exato. Oh, catapulta, você vai já assinar. Já imediato, o catapulta. Assinar o quê? Eu já sou assinante tanta coisa. Não, mas assina mais isto, o catapulta. Assina aí, faz favor. Catapulta. E está catapultado para a fama. Segunda página, assina esta caneta. Esta caneta já assinei quatro bifes com esta caneta. Assinaste os bifes, não. Assinaste a requisição para os bifes. Mas eu tenho direito a um do Lombo também. Do Lombo, vá. Assina e segundo autograma. Então, olha, agora o telefone a tocar era o que faltava. Filha, até lá, mas diz que eu não estou. Não, diz antes, o Sr. Lopes está em reunião, assim é. Uma reunião histórica. Histórica, Sr. Honorado, pelo amor de Deus. É de casa do Sr. Lopes, mas ele não está, está em reunião. Assim é que é. Ah, és tu, Zé João. Peraí um bocadinho, peraí que eu vou chamar. Ele está a ver lá. Olha, é o Zé João das Catinhas, que ele também é diretor dos Fluminantes. Não. Agora esqueci-me de avisar o Zé João, que ele vai ficar chatinho. Não, atende lá, filho. Seu Manuel João? O que é que você... Manuel João? Oh, Zé João? É para o Fernando? Não, é para mim. Olá, Zé João, está bom? Obrigadinho. O catapulto está aqui em casa, está a assinar o contrato. Já assinou o contrato, temos ali... Como? Não, não pode ser... O catapulta está agora em direto na televisão a assinar contrato com o Desportivo dos Desportos, não pode ser nunca. Ele está aqui assim, por amor. Você está é maluco, homem, agora.
Sei que ele está a assinar agora na televisão o contrato quando chega para lá para a gente ver. Deixa lá ver já agora. Eu agora gostava de ver isto. Deixa ver. Diz que ele está a assinar. Não está nada, claro. Eu vou disparar de sempre. Não está. É ele. Aquilo é você, não é? Eu não, não, não. Você está ali, está ali com o presidente do Desportivo do Esporte. Olha, dizer que não sou, aquele é o meu irmão. Pois é, mas o que é isso? É o diretor do Desportivo do Esporte. Calma, calma. Desportivo. Mas o que é que você faz ali? Calma, deixa o doutor Nonato falar. Diga lá, doutor Nonato. Eu vou perguntar uma coisa. Pergunta, doutor Nonato. Você tem um irmão que joga a bola? Joga muito bem, é muito bom jogador. Toda a gente diz que ele é um bom jogador. Agora eu não percebo nada de futebol, aliás. E? Nem o chute a ser dar, nem o chute a ser dar. Nem o chute a ser dar. Você está a brincar? Você não sabe jogar futebol?